Laboratório da Silva Quirino. A banca se encontra presente, professor Fabrício, professor Pedro, professora Fernanda, professor Galo, além de mim. Fernanda, você tem, Poliana, desculpe, você tem 30 minutos para apresentar o memorial, sendo que você deve levar 15 na apresentação e mais 15 para arguição. Eu vou controlar o tempo nos 15 minutos. Se você não tiver terminado, eu vou lhe avisar 15 minutos. E aí você, se você estiver longe de terminar, você se apresse um pouco. Eu não vou interromper mais depois desse aviso, tá ok? Tá bom. Então, boa apresentação. Pode começar. Posso já colocar? Pode sim, vou contar o tempo. Espera aí. A partir do momento que você começar. Espera aí rapidinho, deixa eu só colocar para apresentar de novo aqui. Quando aparecer, vocês avisam, por favor. Apareceu. Já apareceu? Posso começar? Pode. Bom dia a todos. Vou estar apresentando agora o meu memorial, certo? Então, vou fazer um resumo, né, do que eu apresentei e enviei para vocês, falando um pouquinho sobre informações pessoais, a minha formação, o período na graduação, no mestrado, no doutorado e no pós-doutorado, as minhas experiências didáticas, né, como docente na área de pesquisa na qual eu atuo, as publicações e outros aspectos que eu considero relevantes. Bom, cronologia: 1984, eu nasci, eu sou baiana, nasci em Salvador. Né, de 1988 a 2002, eu fiz o ensino fundamental e médio, sendo que o ensino fundamental eu fiz no Colégio São José e o ensino médio no Colégio Sacramentina. Ambos os colégios são colégios de freira, né, e o Colégio Integral, o terceiro ano, né, que preparava melhor para o vestibular. De 2004 a 2009, eu fiz a graduação na Engenharia Química na Universidade Federal da Bahia. O período de vestibular marca a minha transição para a minha fase adulta, né, onde eu tive várias descobertas, novos professores, novos amigos ali. Durante o período da graduação, eu fiz a iniciação tecnológica, porque eu não queria só ficar voltada na teoria, eu queria também ter acesso àquela parte industrial, né, ter acesso aos equipamentos. Então, eu fiz a iniciação tecnológica, né, na rede de tecnologias limpas e minimização de resíduos, lá na própria UFBA, né, no projeto de pesquisa otimização ambiental da unidade de insumos básicos da Braskem, Ecobraskem 3. Então, qual era o objetivo desse projeto? Era melhorar o desempenho ambiental da Braskem, né, da unidade UNIB, através da utilização racional dos recursos naturais das fontes energéticas. Eu tive como orientadora a professora Carla Patrícia. Ela foi uma das responsáveis, né, por despertar em mim a vocação científica. Então, a partir dali, eu senti a vontade de seguir essa carreira acadêmica. As minhas principais atividades, né, era investigar alternativas para o uso das águas oriundas da barreira hidráulica, estudar as plantas da Braskem, os sistemas de efluentes inorgânicos e orgânicos do polo industrial de Camaçari, coletar informações sobre os processos históricos sobre o uso da água e geração de efluentes na Braskem. Então, eu tive como contribuição dessa iniciação tecnológica aquele maior contato com a indústria. Isso me auxiliou também nas disciplinas durante o curso, né, onde eu tive uma visão muito maior do que ser engenheiro químico. E no final, né, como resultado alcançado, eu ajudei a elaborar um artigo onde foi apresentado no Simpósio Luso Brasileiro de Engenharia Sanitária e Ambiental, lá em Belém do Pará. Depois, né, que eu finalizei o período da iniciação tecnológica, eu iniciei o estágio ainda no período da graduação na Petrobras, na unidade de negócio de exploração e produção da Bahia, construção e montagem. As minhas principais atividades, né, auxiliar a elaboração de fluxograma de engenharia, memórias de cálculo, folha de dados e equipamentos e instrumentos, acompanhar a elaboração de um projeto conceitual, projeto básico e projeto executivo, dimensionar equipamentos, vasos separadores, tanques de armazenamento, trocadores de calor, bombas. Foi lá que surgiu a vontade de seguir essa carreira, a área do controle, né? Porque lá que eu vi a parte de instrumentação, a parte de malhas de controle, o meu orientador me dava, né, tinha expertise nessa área, então eu gostei dessa área e foquei, já que eu queria seguir essa carreira acadêmica, foquei em fazer o meu mestrado. Eu fiz o meu mestrado lá também na Universidade Federal da Bahia, no programa de engenharia industrial. Fui orientada pela professora Carla
Sara, em Vaverde Pontes. Eu fui orientada por ela justamente porque na época da graduação ela ensinava a disciplina de controle de processos, então ela poderia me dar uma maior contribuição aí nessa parte aí do mestrado, já que eu queria seguir essa carreira de modelagem, de controle. Como caso de estudo do meu mestrado, foi um reator de polimerização de etileno de uma unidade da Braskem, em Camaçari. Então, o principal objetivo do mestrado era propor estratégias de controle com uso de controladores P&D para satisfazer os critérios de qualidade e produção da resina polimérica. Eu utilizei uma sintonia baseada em otimização, né, onde eu poderia incluir numa função multiobjetiva diferentes critérios de desempenho, como erros de modelagem, restrições de overshoot, diferentes sinais de perturbação, né, tanto para o problema servo quanto para o problema regulatório. Né. Os resultados que obtive durante o mestrado foram divulgados não somente na minha dissertação, como também nos congressos e seminários que eu participei, não somente com seminários e congressos internacional, como também nacional. Né. Como internacional, eu participei do EngieOpt 2012, no Congresso de Engenharia Química, né, o COBEC 2012, e esse sétimo, SNCA, que é o Seminário Nacional de Controle e Automação Industrial Elétrica e Telecomunicações. Depois que eu finalizei o meu mestrado, eu iniciei, né, um outro projeto de pesquisa, onde tinha como requisito, você tinha que ter 2 anos de atividade de pesquisa como engenheiro químico. Então, eu entrei nesse projeto intitulado como Simulador para Estudo de Desempenho de Estratégia de Automação e Controle de Plataforma de Produção de Petróleo e Gás do Pré-Sal. O objetivo desse projeto era desenvolver uma ferramenta para monitoramento, controle e automação de processos de plataformas offshore. Eu tinha como principal atividade, né, a modelagem e simulação, não somente a modelagem e simulação, como também desenvolver estratégias de controle de uma plataforma offshore de petróleo, né? Então, tinha 2 engenheiros encarregados, um ficava na parte de elevação do petróleo, eu ficava na parte de processamento primário de petróleo. E também supervisionava os alunos de engenharia química que ficavam na parte de processamento primário de petróleo. Como resultado alcançado nesse projeto de pesquisa, né, que teve duração de 2 anos, eu ministrei um curso, né, sobre processamento primário de petróleo para a universidade, não somente para os alunos da UFBA, como também os outros alunos, né, de outras instituições, né, e esse curso durou 20 horas. Também publiquei um artigo na revista Petroquímica, né, intitulado Simulação e Análise Paramétrica de Unidade de Gás Natural. E depois, né, logo que eu estava acabando esse projeto de pesquisa, eu também fiz uma apostila, onde foi divulgado para os alunos da graduação, de lá do curso, né, intitulado Planejamento de Experimentos para Fins de Otimização de uma Planta de Gás Natural na Presença de Incertezas. Bom, em 2014, de 2014 até 2022, eu ingressei na carreira como docente, né? Logo que eu finalizei o meu mestrado, eu comecei a trabalhar na Faculdade Área 1, que é uma faculdade privada lá de Salvador. Eu trabalhei durante 7 anos nessa instituição, né? As disciplinas ministradas por mim eram controle de processos, análise de sistemas lineares, fenômeno de transporte e trabalho de conclusão de curso. Essa disciplina era voltada para orientar os alunos, como é que fazia a monografia, a introdução, o desenvolvimento, a parte de referências bibliográficas, enfim, eu dava um norte para o aluno, orientava ele nessas atividades aí. E fui feliz, porque eu fui uma professora homenageada em 2016, no final, ou no segundo semestre de 2016, eu fui reconhecida pelos alunos, né, como professora homenageada. Depois eu entrei na Unifax, na Universidade de Salvador, no período de 2019 a 2020. Além disso, eu orientava, esqueci de colocar aqui, eu também orientava alunos, né, da graduação, né. Não só na disciplina, como também orientava e participava de bancas de conclusão de curso. Então, de 2019 até 2020, eu lecionei nessa instituição, né, dando disciplinas, né, lecionando disciplinas de controle de processos químicos, automação industrial, transferência de calor, sistemas térmicos para o curso de engenharia mecânica, né, porque eram turmas diferentes, não era só, eu não só dava aula para engenheiros químicos, tinha alunos de diferentes cursos.
De 2020 a 2021, eu também dei aulas no SENAI CIMATEC, lá de Salvador, as disciplinas ministradas, né, controle e automação de processos químicos, modelagem e controle de sistemas 1, aqui para graduação, e na pós-graduação eu dei aula de sistemas de controle, né, no, na especialização em automação, controle e robótica. E, finalmente, em 2021 até 2022, eu passei no processo seletivo a professor substituto da Universidade Federal da Bahia, onde eu dei aulas, né, de controle de processos químicos e análise de processos e sistemas 1. Vou comentar um pouquinho sobre o meu doutorado, que foi de 2014 até 2021. Esse doutorado foi doutorado sanduíche, parte desse doutorado foi realizado na Itália, né? Eu fiz também, da mesma forma que no mestrado, eu fiz o doutorado no programa de engenharia industrial da UFBA. Fui também orientada pela professora Karen, já que ela tinha sido minha orientadora no mestrado, e foi uma parceria que eu considero produtiva, né? Foi uma boa orientadora para mim, eu decidi manter. E lá na Itália foi o professor Flávio Manetti que me orientou, né? Ele tinha uma expertise nessa área de modelar, de simulação de fornos de reforma a vapor, e contribuiu para mim demais no período em que estive lá. O caso de estudo do meu doutorado foi a unidade de reforma de metano a vapor da Copenor, da Companhia Petroquímica do Nordeste, que é a Copenor, né? Desculpa. Eu tinha como objetivo desenvolver modelos matemáticos, fenomenológicos, não apenas estacionário, como um modelo dinâmico para esse reformador industrial, né? Então, eu descrevi esse reformador através de quatro volumes de controle: o reator tubular, parede do tubo, forno e refratário. Aqui, né, no período de 2017 e 2018, que foi período de 1 ano em que estive lá, foi um momento de muito aprendizado, né? Eu fiquei até surpresa com a recepção do professor. Eu fiquei com uma sala somente para mim. Ele pagou o curso de inglês para mim, pagou o curso de extensão lá na Sardenha. Então, eu fiquei muito feliz, porque foi um aprendizado sem tamanho que eu obtive. E, em comparação aos meus colegas, eu vejo que eu fui sortuda, né? Como resultado, né, eu publiquei a minha tese, que eu acabei não colocando aqui. A minha tese foi escrita em inglês, publiquei um capítulo de livro, né, e mais três artigos, todos com Qualis A1, né? O primeiro artigo foi em 2020, onde eu realizei a modelagem e a simulação desse reator. O segundo artigo eu tratava, né, de comparar os diferentes modelos cinéticos, né, para comparar se tem alguma influência no desempenho, né, do modelo que eu desenvolvi. E no terceiro eu utilizei o planejamento de experimentos para otimizar esse reformador industrial. Durante, ainda quase no final do meu doutorado, eu também queria compreender algumas práticas aí relacionadas à segurança no ambiente de trabalho, então resolvi fazer essa especialização em engenharia de segurança do trabalho, que durou o período de 1 ano, que eu já concluí, né, na Universidade Cruzeiro do Sul. A carga horária foi de 680 horas, total disciplinas 13. Aqui são alguns exemplos das disciplinas cursadas, né? Ergonomia, proteção contra incêndios e explosões, prevenção e controle de riscos em máquinas. Enfim, depois comecei no início do ano o meu pós-doutorado, né? Então eu queria ainda continuar, não tinha nada em mente, porque quando a gente termina o doutorado a gente não sabe exatamente, né, para onde vai, porque o meu objetivo é passar no concurso, essa é a minha meta principal, então eu não queria parar os meus estudos. Então, eu resolvi, eu fiquei buscando lá, e como eu achei esse pós-doutorado que tem relação com o que eu queria, que era justamente nessa parte de modelagem, simulação, então eu decidi fazer, e tendo como orientadora novamente a professora Karen e outros professores, né? Como a professora Rosana e Marcos Vinícius. Também lá no programa de engenharia industrial, o nome do projeto era Monitoramento, Captação e Processamento de Água para Uso Agroindustrial e Aproveitamento de Resíduos Agroindustriais no Solo, visando a produção agrícola no território de identidade sudoeste baiano. Bom, como eu ainda estou finalizando, eu vou finalizar agora o pós-doutorado no início de 2023.
Então, a primeira etapa foi um primeiro artigo que eu já fiz, só que ainda não está publicado, porque os meus professores estão corrigindo, né? Então, eu tratei da modelagem, a otimização dinâmica de uma planta de dessalinização, utilizando a técnica de destilação de múltiplos efeitos, né? E utilizando como fonte de energia, a energia térmica solar. E eu estou desenvolvendo um segundo artigo que trata da análise de viabilidade técnica e econômica dessa planta. Né, e ainda está em construção. Como plano, né, proposta, caso eu venha ingressar na instituição, né, na UFRJ. Então, como eu fiz o meu doutorado nessa área de reforma a vapor, e eu verifiquei lá que a principal matéria-prima era o gás natural, né? Só que a gente, ainda mais agora, né, a gente visa muito mitigar os impactos ambientais, então, por que não, né, pensar em outras rotas sustentáveis? Então, a minha meta, né, claro que isso ainda tem que estar de acordo com a instituição para ver se realmente é essa, né, a gente vai voltar para estudar essa linha, mas eu acredito que seja um estudo interessante, né, outras fontes renováveis de energia, né, como biogás. É, então, eu pensei inicialmente nisso, verificar essa rota, né, de reforma a vapor para a produção de hidrogênio, já que o hidrogênio é amplamente utilizado como matéria-prima, né, fabricação de amônia, ácido clorídrico, metanol, enfim. Né, e, além disso, o hidrogênio é um notável vetor de energia, né, podendo ser aplicado para geração de calor e eletricidade. Então, a principal motivação, como eu havia dito, é diminuir o uso de combustíveis fósseis e mitigar os impactos ambientais. 15 e aqui minutos. Eu Já estou... Ah, era okay. Só para mostrar as metas. Pode continuar. Pode. Não, era só para mostrar aqui. Aí eu fiz, basicamente, né, um cronograma durante os 3 anos que eu iria ingressar na instituição. Cada meta, ambientação, capacitação, atualização bibliográfica, né, cada parte, o que é que eu iria fazer, e colocando o período em que eu iria fazer. Submissão dos artigos, enfim. Finalizei, gente. Obrigado, Poliana. Posso tirar da apresentação para visualizar vocês? Pode sim, fico à vontade. Peraí, deixa eu voltar aqui. Pronto. Bem, obrigado, Poliana. Vamos então começar a sessão de arguição. Eu vou tentar seguir a mesma ordem que a gente já fez anteriormente. Vou fazer a primeira pergunta, só para os colegas aí vão pensando nas próximas. Poliana, a minha pergunta é sobre o ensino, método de ensino, né? A gente hoje tem, por conta da pandemia, houve uma mudança um pouco drástica na forma de ensinar, por não poder ser totalmente presencial, então foram incorporados de forma rápida dispositivos de ensino à distância, né? E existe, então, o questionamento como será o futuro, como o ensino deverá ser, né? Tem os que defendem o ensino presencial com quadro negro e giz, vamos dizer assim, e os que preferem usar métodos mais tecnológicos. Eu queria saber de você o que você acha, o que você gostaria de fazer em relação a isso, tendo em vista que, por exemplo, na escola de química, os alunos da graduação em especial têm diferentes formações, vêm de diferentes lugares do Brasil. O que você pensa, como você atuaria no ensino desses alunos? É isso, eu acho que não tem uma receitinha de bolo. Cada turma é uma turma diferenciada, com diferentes alunos, com conhecimentos diferenciados. Na minha experiência, durante esses anos, né, cada turma era diferente. Tinha turma que era mais fraca, tinha turma que era mais... né, você poderia avançar mais, então tudo depende da turma que eu for pegar, né, a gente está se falando muito sobre metodologias ativas, eu acredito que também é importante. Eu, particularmente, antes de começar a aula, eu já mostro o plano de aula, já dou, por exemplo, tal dia eu vou estudar tal coisa, a gente vai falar sobre tal coisa, então eu já passo um artigo, passo algum material para que eles leiam antes, né, para que a gente discuta. Tudo bem que nem todo mundo faz, mas minha proposta é essa, é que o aluno não chegue zero, né, na sala de aula, que a gente possa discutir com muito mais profundidade sobre determinado assunto, né, e verificando, né, se for presencial, um aluno que mais disperso, né, conversar em particular o que é que está acontecendo, enfim, motivar o aluno,
na sala de aula, não dá aquela aula tão, né? Porque tem professores e professores, né? Cada um segue uma metodologia diferente. Então, eu busco não ser aquele aluno dar uma aula que seja maçante, que o aluno fique já. Tem alunos, porque eu dou aula de noite, e a maioria é operador e já chega cansado. Então, querendo ou não, você tem que criar alternativas aí para que o aluno tente prestar atenção, colocar figuras mais, sabe, chamativas, algo que chame atenção para o que eu estou dando, o que eu estou dando aula, sabe? Ok, obrigado. Enquanto a questão de online, acredito que vai continuar, né? Como por mais que a gente tenha voltado presencial, mas online veio para estar, né? Eu acredito que quem quer estudar, não é porque está presencial online que vai deixar, sabe? Eu como aluna, porque eu ainda estou aluna fazendo pós-doutorado, então o momento que eu estou ali com minha orientadora é aquele momento que eu tenho para estudar, sabe? Então tudo depende de perfil de aluno. Se o aluno quer, independente se é presencial ou online, vai estar estudando. Ok, bom. Bom dia, Poliana. Bom Meu dia. nome é Galo. Eu gostei muito da sua apresentação. Eu acho que então eu queria aproveitar a oportunidade. A gente tem que fazer perguntas rápidas e respostas rápidas, porque o tempo é Oh, curto. desculpa, é porque eu acabo. Não, é que não. Eu gostaria assim uma pergunta um pouco diferente, saber três nomes de autores ou engenheiros químicos que te marcaram e sucintamente explicar o porquê. Primeiro, meu orientador da Itália. Aliás, meus orientadores, que eu sou assim, eu admiro. É um exemplo a ser seguido. Primeiro, minha orientadora, Karen. Porque ela lê linha por linha, diz, Pauliana, siga, olha, pesquise aquilo. Não é aquele orientador que deixa você estudar sozinha. Ela quer que você aprenda, ela quer que você cresça. Ela não só quer crescer sozinha. Eu acho que isso é importante em um professor, ainda mais um orientador de mestrado, doutorado, seja lá o que for. Então, ela contribuiu imensamente para a minha carreira, para a forma que eu enxergo a docência. Então, a primeira pessoa, acho que é minha orientadora. Não tenho o que dizer dela. Eu admiro ela. É um exemplo a ser seguido. O outro professor da Itália também, que eu fiquei surpresa com, primeiro que pelo conhecimento que ele tem, vasto, não só sobre a área que eu estava desenvolvendo, como também outras. Eu senti ele, sabe aquela pessoa que é business, que sabe, que faz projetos, que sabe, tem uma visão multi das coisas. Também é uma coisa que eu valorizo, que eu acho importante. Então, duas pessoas, agora deixa eu ver. E logo no início da minha graduação, por que não? Minha orientadora da iniciação tecnológica, a professora Carla, né, que foi também uma das. Ela era bastante criteriosa, né, discutia com o aluno, perguntava o porquê daquilo, me fazia pensar. Então, esses três professores, para mim, foram marcantes, foram decisivos na minha carreira. Ok, muito obrigado. Vou deixar a palavra aos outros, tá bom? Obrigado. Oi, Poliana, bom dia. Bom dia. Eu queria perguntar sobre seu planejamento, né? Uma vez se você for aprovado em primeiro lugar, né? E vier trabalhar na escola de química, porque na universidade a gente pode, além da parte do ensino, né? Tem a pesquisa e extensão, né? Nosso cargo é professor, então a gente tem que cumprir aquela carga horária didática, mas além disso a gente pode desempenhar vários outros papéis, né? E gestão também, né? Então, eu vi que você colocou ali no teu planejamento um projeto de pesquisa, né, que envolve o biogás e tal. Eu queria saber o que é que você imagina, né, se você tem ambição, vontade, o teu perfil para pesquisa e extensão, ou seria mais só para pesquisa? Qual que é a tua contribuição, o que você acha que pode contribuir se você for aprovado, contratado?
Eu gosto de dar aula, né? Eu confesso que, às vezes, quando eu estou estressada e tudo, o momento da aula é um momento que, sabe, eu abstraio dos problemas. Eu, particularmente, gosto da aula. Mas também eu gosto dessa parte de pesquisa, né? Essa parte de estar construindo textos, de ficar buscando artigos, você verificar o que está tendo de inovação ali naquela área. Eu gosto muito, eu gosto muito. Sempre gostei de ler, sempre gostei de escrever. Né? E para mim, eu que gosto das duas áreas, né? A área da pesquisa me encantou desde a iniciação tecnológica e continuo. Tá? E é por isso que também eu tentei ingressar no pós-doutorado, porque para publicar mais artigos, porque eu gosto disso, sabe? É uma área que eu gosto. E também fortalecer, porque eu não quero perder esse vínculo com a Itália, eu quero também criar laços lá, entendeu? Itália foi onde eu fiquei, mas nada, eu quero estabelecer parcerias com outras instituições de fora, enfim, né? Não ficar só aqui no Brasil. Que eu acho que como me eu cresci, eu tive um rendimento assim como profissional lá, o profissional de antes de ir para Itália e o profissional de depois é totalmente diferente. E eu acho que todo mundo deveria ter essa experiência, sabe? Obrigada. Nada. Oi, Poliana, bom dia. Bom dia. Só uma dúvida. Ainda tratando um pouquinho sobre pesquisas, você propôs, tem uma proposta de um projeto de pesquisa, e aí eu queria que você comentasse um pouquinho. Bom, você está indo para uma instituição que tem uma estrutura bem consolidada de pesquisa e tudo mais. Eu queria que você falasse um pouquinho para a gente quais oportunidades de pesquisa você identificou na instituição, né? Como esse teu projeto seria inserido na instituição. Qual a estrutura de pesquisa que você precisa para o desenvolvimento do teu projeto, algo desse tipo. Olha, eu vejo a UFRJ como está no centro das coisas que acontecem, né? São Paulo, eixo aqui sudeste, né? Ao contrário da Bahia, né? Que você não tem ampla gama de indústrias aí, como tem aqui no sudeste. Então, eu acho que aqui seria até mais fácil de você encontrar dados experimentais, a Petrobras aqui, onde a gente pode pegar dados, pode, né, fazer uma série de pesquisas. Tem várias linhas a serem seguidas aqui. Então, é muito mais fácil você trabalhar na UFRJ do que trabalhar, por exemplo, na UFBA, que a gente fica caçando, né, empresas para fornecer dados, que é difícil, que nem toda empresa fornece esses dados para que a gente possa fazer a pesquisa. Então, tudo aqui seria muito mais facilitado, né? Foi o que mais me incentivou a me inscrever na UFRJ, foi justamente essa possibilidade de seguir nessa parte aí de pesquisa, né? Que você pode seguir, é bastante abrangente aqui. O Rio de Janeiro tem várias indústrias, então você pode aí seguir por várias vertentes. Não sei se eu respondi tudo. Não, tudo bem. Não esqueça que Camaçari é o maior polo petroquímico da América Latina, né? Ah, mas mesmo assim, o Sudeste, você tem a Petrobras aí, que, por exemplo, a reforma a vapor, né, a planta que eu trabalhei, ela foi desativada no meio do meu doutorado. Graças a Deus, eu tive acesso antes, né, a dados experimentais. Eu tive todo logo no início, mas depois que foi desativada, eu já fiquei, meu Deus, e agora? Graças a Deus que eu consegui seguir, né? Se fosse aqui teria. Né, teria a oportunidade de dar sequência com outras plantas aí de reforma a vapor com muito mais facilidade do que se eu tivesse lá na Bahia. Isso aí com certeza. Ok, tudo bem. Obrigado, Poliana. Oi, Poliana, tudo bem? Bom Tudo dia. bom? Bom dia. Não, eu vou mesmo um pouco na linha do Fabrício, que talvez assim o que ele queria também sondar um pouco é que grupos já atuam com esse mesmo campo de atuação aqui dentro da Escola de Química? Porque você vai querer se inserir, né, dentro da escola, você já tem uma mudança. Eu acho que é louvável essa tua, né, você saindo de um grupo, indo para outros, trazendo novas experiências. Eu acho isso engrandecedor, né? Acho que para o sistema como um todo. Mas ao mesmo tempo, assim, você vai mudar de cidade,
né? Ou seja, nem tudo são flores nessas mudanças, né? A gente tem uns desafios grandes aí. E é um pouco para saber, se você fez uma pesquisa para saber onde é que você está se metendo, com quem já atua nessa área aí, onde você pode agregar o seu trabalho de pesquisa, dentro da escola de química ou mesmo do PEC da Cota. Olha, eu não estou excluindo que eu só vou trabalhar nisso aqui, nessa parte da reforma, certo? Eu posso seguir outras linhas, mas eu acredito que aqui me permite, né, até em questão de obter dados, me permite muito mais facilmente eu desenvolver minha pesquisa, entendeu? Mas você aqui, já viu, por exemplo, tem uma unidade de reforma a vapor da Petrobras. Então, sei lá, eu tentaria verificar como é que eu posso. Eu tenho colegas que também trabalham na Petrobras. Enfim, né? Toda mudança é algo que a gente se impacta, mas também é bem-vinda. Né? Uhum. A gente, essa questão mesmo de ir para a Itália, eu jamais ia imaginar, meu Deus, que eu ia sozinha ver questão de para morar, de documentação, e graças a Deus foi tudo bem, entendeu? Então acredito que isso aí não vai ser impactado por essa questão de mudança de vir para cá, para o Rio de Janeiro. Mas você já viu alguns docentes aqui do Rio de Janeiro, da UFRJ especificamente, que já atuam nessa área? Atua nessa área com modelagem de reforma, isso. Da UFRJ especificamente. Eu não reparei se tinha alguém que trabalhava na parte de reforma. Agora, modelagem e simulação, com certeza, né? Agora, essa parte realmente de reforma a vapor de alguém da UFRJ, não sei. Eu confesso que não dei uma olhada. Não, tudo bem, obrigado. Nada. Bem, agradeço então a todos. Estamos exatamente no tempo. Agradeço a Poliana e encerramos então essa sessão de arguição de memorial da candidata Poliana Pastorelli, candidata à vaga do concurso MC-022 da Escola de Química, Modelagem, Controle e Processo de Instrumentação. Obrigado. Obrigada pela oportunidade, agradeço a todos vocês. Tchau, tchau. Interrompendo a gravação. Tchau, tchau.